dia vizinho. Clica, participa. O farol não está queimado, tá? Bom dia. Correr, né? Pra ver se dá pra fazer alguma coisa hoje ainda. Adaptaçãozinha aqui não deu certo não. Já mandei buscar outra ali, vamos ver se dá certo. Deixar a frentezinha do Twister, né? Olha o Charlo, mano! Esqueça, Charlo! Desgraçado, mano! Eita, filho do cão! Eita, porra! O que que nós tá aqui, rapaziada? Zé, vamos de manobras. Nossa, já são.